Ó, Jader e Nando. Eu sei que o Nando canta muito Christian Ralph, né? Demais. Um dia eu tentei, hoje eu não canto mais. Então manda aí pra matar a saudade de Christian Ralph, hein? Segura mais ou menos assim. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube do meu segredo, isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Segura o sanfoneiro. Mais uma página que foi o seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudades, quero arrancar essa página. Saudades, quero arrancar essa página da minha vida. Alô, Revista Sertaneja, quero mandar um abraço à comitiva Bom de Sertaneja, tá aqui a Patrícia, como é seu nome? O João e a Patrícia.